E aqui, antes da gente passar especificamente para a apresentação das oficinas, a gente vai ter uma fala aqui, algumas questões salutares aqui para motivá-los a um trabalho mais detido, né, a ser desenvolvido nas oficinas, né? Então, por exemplo, as oficinas elas vão tratar de manipulação dos indicadores, né? E no contexto da atuação do PI, o que isso significa? Significa que no contexto de uma observância, por exemplo, de uma elaboração de conteúdo para o formulário eletrônico, né? Então, nesse mesmo contexto, né? E aí voltando à gênese dos novos instrumentos, o que que motivou, né, a elaboração desses instrumentos? Uma colinha aqui, né? Coisa básica. Então, por exemplo, a atualização de normativos e legislações, né, que com o passar do tempo foram tornando prementes algumas alterações nos instrumentos, né, natural com o passar do tempo, que sejam necessárias algumas atualizações, né? E da mesma forma, a evolução dos processos de trabalho. Como foi mencionado anteriormente, o sistema EMEC, embora um sistema robusto, ele tem ali uma forma adequada de trabalho, né, de fluxo processual das informações dentro, ali dos diversos módulos, né? Só posso dar outros exemplos. Nós adotamos a partir da metade de 2016 e vimos adotando desde então alguns procedimentos de gestão que nos favorece ter, por exemplo, a Carol falou, Alexandre tem esses números de cabeça. Nós estamos fazendo um mapeamento muito grande de uma série de indicadores, de KPIs dentro da coordenação. Nós temos hoje seis metas que são institucionais, que são, perdão, da coordenação, e vimos sempre fazendo acompanhamento dessas metas, mas temos outros indicadores-chave de desempenho, como, por exemplo, tempo médio do processo na fase NEP, quantitativo de vezes que o avaliador aceitou ou não determinada designação que foi feita a ele. Então, o que o Gustavo está falando aqui dessa nova perspectiva de gestão, entra também a questão do instrumento. Então, a gente tem feito esse acompanhamento para que a gente possa fazer alterações específicas e pontuais naquilo que necessita. Então, colocada essa situação externa, né, podemos colocar assim para atualização dos instrumentos, atualização de normativos e legislações, fluxos de trabalho, evolução de processos, nós chegamos ali a essa forma atual do instrumento, né? Como a Carol já apresentou para a gente aqui, essa estrutura, né, instrumento, eixos ou dimensões, indicadores e atributos, ela tem uma lógica muito bem determinada, né? Uma lógica sedimentar, né? Se a gente pode usar o termo, né? Então, ao que nos leva, né, essa lógica aditiva dos atributos, né? Tomando o escopo da atividade do PI, né? Que é, à luz da sua situação, observar o disposto no instrumento e cuidar ali, né, para articulação dentro da IES, para uma boa exposição no formulário eletrônico. Então, a gente chega àquela partícula fundamental do instrumento, que é o atributo. E nessa partícula fundamental, o que que a gente tem ali? São um conjunto de termos, né, que descrevem uma situação desejada dentro daquele objeto de avaliação vinculado aos diversos conceitos, de 1 a 5. E nesse contexto, dessa nossa partícula fundamental, a gente tem esses termos específicos que carecem de um adequado entendimento.
Então, aí onde chega também, novamente, a questão do glossário, né? Que é, onde nós temos uma nova forma de apresentação, né, desse documento. Antes de chegar no glossário, acho que vale a pena comentar mais duas coisinhas sobre o atributo, né? Sobre os atributos. A primeira, os atributos, vocês vão perceber que eles vão aparecer de duas formas quando a gente estiver diferenciando um critério de análise de outro, né? Quando a gente está usando aqui os termos, por exemplo, critério de análise, todo mundo está lembrando o que é, todo mundo leu a nota técnica 16, isso está muito claro na cabeça de todo mundo. Bom, então vamos considerar o seguinte, o critério de análise é toda aquela descrição que existe ao lado de cada conceito. Ele é composto por vários atributos, né? Por várias partículas dessa que o Gustavo estava falando. Essas partículas estão conectadas. E aí vamos chamar a atenção para uma coisa muito importante. Nós temos basicamente dois conectores dos atributos. Nós temos o e temos o ou. Isso parece extremamente trivial, mas em cada um dos atributos, em cada um dos critérios de análise, isso pode significar que a gente está falando de um atributo só ou de vários atributos. Por exemplo, se eu tenho lá que para análise, eu estou jogando, estou inventando agora que eu não lembro assim de cabeça, tá? Mas para análise da sala de aula é necessário considerar a temperatura, ventilação, aí tem várias vírgulas com vários, né, elementos a serem considerados e o último elemento. Esse e o último elemento faz com que cada um dessas variáveis que estão entre as vírgulas se transforme num atributo específico. Isso significa que vocês, como PIs e os avaliadores, necessitam de evidência para cada um desses termos que aparecem entre as vírgulas. Então, o que poderia ser considerado uma frase só, alguma coisa só a comprovar, na verdade, você pode ter vários elementos que devem ser comprovados. Alguns com a mesma documentação, outros com documentações diferentes. Mas, se lá no final, depois de todas as vírgulas, eu tenho o ou, significa que se eu apresentar qualquer um deles, eu cumpro esse atributo. Então, numa forma de construção, pelo fato da conjunção ser o e, eu posso ter de 5 a 7 atributos, por exemplo, numa única frase, ou ter um atributo único, porque qualquer um dos que for apresentado vai ser suficiente para comprovação. Vejam como isso é importante. Existem indicadores que você vai ter até 15 atributos para tirar o conceito 5, até 15 atributos a serem demonstrados por evidências, e vocês vão verificar no glossário que o Gustavo já falou, que essas evidências possuem características específicas para serem consideradas como evidências e que os avaliadores vão cobrar isso. Então, esse é um ponto, quer dizer, considerar os conectores. Outra coisa que é bastante relevante é que o atributo, ele pode ser simplesmente a adição de um outro elemento. Então, do 3 para o 4, eu tenho toda a frase do 3 e, de repente, surge uma complementação da frase. Ou seja, um novo atributo, ou dois novos, ou três novos, né? Do 4 para o 5, a mesma coisa. Eu tenho todo o 4, mais algumas outras coisas. Mas o atributo também pode ser modificado não só em função de um outro atributo, mas em aumento da complexidade desse atributo. Então, quando a gente está falando, por exemplo, do relatório da CPA, que deve ser postado de acordo com aquele calendário da nota técnica 62... 65, muito bem, obrigado. Eu estava só testando para ver se estava atento. Da 65, né? Eu faço xiste e me perco todo, né? Ficando senil. Sim, eu falava da complexidade. Então, em algum momento, a gente vai pedir que o relatório seja descritivo. Bom, ser descritivo significa que eu vou ter que apontar todos os elementos. No outro nível, eu peço que ele seja analítico. Para ser analítico, eu preciso ser descritivo antes.
Então, eu estou aumentando a essa palavra. É, e no próximo, eu peço que seja analítico. Ah, analítico eu já falei, né? Eu peço que seja sintético. Ou seja, para ser sintético, eu preciso ter descrito, eu preciso ter analisado para conseguir fazer a síntese. Então, esses atributos vão aparecer de maneira diferente. E para vocês conseguirem adequadamente preencher o formulário, né, e levantar as evidências, é preciso fazer o quê? Primeiramente, conseguir discriminar todos os atributos daquele indicador ou daquele critério de análise que vocês estão planejando para aquele indicador. Olha, aqui eu estou satisfeito com o 4. Então, quais são os atributos? Não, eu quero 5 em tudo. Bom, parabéns e boa sorte, né? É, e a questão do parabéns e boa sorte que o Alexandre mencionou aí, a que se refere? No final das contas, o PI, a instituição, o coordenador de curso, todos os interessados da instituição na avaliação em loco, eles têm que o quê? Ter domínio do instrumento, tanto quanto o avaliador. Ou seja, no momento do preenchimento do FE, ou da preparação do material para receber a comissão, se a instituição não souber, de uma forma adequada, demonstrar, ou seja, reunir as evidências correlatas aos atributos do conceito que ela acha que ela merece, ela não vai obter esse conceito. Então, assim, todo o desafio da avaliação em loco para a instituição é conseguir fazer esse link entre o que de fato vocês têm na instituição, no curso, e o que vocês conseguem provar que têm. Então, assim, embora possa parecer uma coisa não, assim, pressupõe-se que você não tem, você tem que provar que tem. Isso é natural. Uma avaliação de aprendizagem no estudante, por exemplo. Ninguém dá por pressuposto que ao final de um curso o estudante está aprovado, correto? Você submete ele a uma avaliação de aprendizagem para saber se ele desenvolveu aquelas habilidades, aquelas competências, correto? Então, assim, a mesma lógica na avaliação em loco. Vocês estão sendo avaliados, né? E vocês têm o desafio, né, de se retratar no escopo do FE e para a comissão com as evidências mais adequadas para a obtenção de um conceito julgado satisfatório pela instituição, né? Então, no final das contas, a questão toda é essa e está vinculada com o correto entendimento dos termos que constam em cada critério de análise, de cada conceito, de cada indicador, né? Que aí a gente retorna à questão do glossário, né? Se tornou, qual é o melhor termo aqui? Se tornou, nas palavras do Alexandre, aliás, um documento vivo. Que antes o glossário ele era um anexo dos instrumentos de avaliação como divulgados no site. E atualmente o novo glossário ele é um documento à parte, periodicamente atualizado e divulgado no site, com todos os termos de ambos os instrumentos. Só por curiosidade, quantos de vocês já viram o glossário no site, já baixaram e analisaram? Já viram que a gente está na segunda versão e já estamos indo para a terceira versão com a colaboração de vocês. Constantemente a gente recebe e-mails e telefonemas de sugestão de alterações, algumas mais complexas, né, que vai demandar da gente um pouco mais de estudo. A gente tentou trabalhar de maneira semântica e de um mapa com base em um mapa conceitual para tentar facilitar o termo desde a sua concepção vernacular até o significado específico para aquele indicador que a gente está trabalhando. Então, termos, até termos compostos como relatório de estudo. Então, a gente tem no instrumento de autorização, quando se fala do corpo docente,
e geralmente na autorização o corpo docente é uma promessa de corpo docente, né? Então você tem ali a instituição assinam os professores assinam um contrato com a instituição de que pretendem dar aula naquele curso. O que a gente está pedindo agora com esse relatório de estudo é que se justifique por que que é aquele corpo docente, por que com aquela qualificação para aquelas determinadas disciplinas. Então, o que vem a ser o relatório de estudo? Então, a gente colocou no glossário para melhor entendimento. Às vezes fala, olha, ainda não ficou claro, dentro daquelas ligações... Eu não quero me demorar muito para a gente não roubar o tempo deles. Então, se já tiver na hora, você já me corta agora, que eu já está na hora. Então, eu não vou dar o último exemplo. Mas, então, a gente vai... É, a chefe falou, eu tenho que obedecer. Então, era só para falar do 3.6, né? A gente recebia... 3.6, a gente recebia muito telefonema com relação ao 3.6, bibliografia básica, tá? É que a gente já vai pelo apelido. Então, bibliografia básica anterior, né? A gente tinha um procedimento de cálculo para no final você ter uma média do número de exemplares por vagas, né? E houve, numa das alterações, em vez de número de exemplares por vagas, aí passou a ser títulos, né? E aí houve uma chiadeira, a gente voltou para número de exemplares, porque por título teve instituição que diz que eu não tenho nem espaço para guardar tanto livro, né? E a gente começou a trabalhar com o que a gente está chamando de número axiomático, né? Então, a gente falava que era de 4 para 1. Isso, como o Rodrigo falou antes, esse 4 para 1 nós herdamos. E aí você me perguntava, mas por que 4 para 1? E sabe o que eu te respondia? Eu não sei. Bom, não sabíamos. Mas você falou que eu podia... Mas enfim, nesses números axiomáticos, a gente chegou à conclusão que era mais interessante do que determinar um número para um cálculo que, teoricamente, ofertava uma quantidade, uma objetividade... agora, eu não sei se eu posso falar outra coisa também. Então, tá. Então... Perfeito. Então, eu até me esqueci exatamente. Não esqueci, eu vou lembrar, eu não vou deixar de falar isso, não. Então, assim, a gente falava da objetividade. Em tese, esse era para ser um indicador extremamente objetivo, porque eu tenho um algoritmo a seguir para fazer esse cálculo. Só que tinha IES que fazia o cálculo de um jeito, tinha avaliador que fazia cálculo de outro, tinha avaliador que mandava uma planilha de Excel para a IES preencher e essa planilha de Excel rodou. E, de repente, quando para o instrumento de 2012 para o de 2015, a gente colocou do lado procedimento para cálculo. Que era, ó, se seguir aqui passo a passo, você vai fazer exatamente o que a gente está querendo que faça. E a gente teve uma porção de avaliador dizendo, ah, mas mudou o cálculo. Não mudou. Ah, mudou. Eu fazia diferente. Então, apesar de ser quantitativo, não era necessariamente objetivo, né? Existia uma certa subjetividade até na interpretação do que era para fazer. O que a gente buscou nesse novo instrumento é eliminar essas arestas com a ideia do indicador. Então, agora, no 3.6, a gente continua tendo bastante telefonema, mas pelo menos mudou a pergunta. Por exemplo, qual o número de livros que eu tenho que ter? Bom, a gente não diz mais, já não é mais uma questão, não é mais um número axiomático para a gente. É o NDE de vocês que vai determinar esse quantitativo, ou que pelo menos vai assinar um relatório dizendo que esse quantitativo, com esse padrão de bibliografia, que é o mais adequado. Ah, mas o que é então plano de contingência? O que tem? Bom...
Plano de contingência está lá no glossário, a gente diz o que, que é. Ah, mas me dá um modelo de plano de contingência? Então, não vamos dar um modelo. A gente quer dar exatamente essa liberdade, mas eu preciso que agora a instituição cumpra todos esses atributos, né, para conseguir ganhar os 5. Nesse sentido, adiantando um pouco, eu sei que a gente vai poder discutir, a gente entende que o instrumento ganhou em objetividade, embora seja mais qualitativo. Né? Bom, eu vou parar um pouco de falar aqui para a gente ir para a dinâmica, onde a gente vai poder conversar mais. Tem que avisar mais dinâmica. Assim, gente, por favor, a gente pede a vocês que se dividam em grupos de 5, por favor, que a gente vai passar distribuindo um material para vocês. Eu gostaria de passar a vocês parte da atividade. Eu estou tentando falar como Gustavo, mas pausadamente ele colocou uma voz, mas postada. O grupo A ficará com a seguinte atividade. Dê exemplos de quais evidências poderiam ser fornecidas ou encontradas para cada atributo. O grupo B. Quais inovações poderiam ser promovidas pelas IES em relação ao indicador? O que seriam mudanças inovadoras? O grupo C. O que seriam ações reconhecidamente exitosas ou inovadoras? Quais seriam evidências para essas ações? E o grupo D, qual a relação entre subjetividade, atributos e evidências? Vocês têm até após o coffee break para terminar a atividade. Quando retornarmos do coffee break, a gente vai começar a discussão sobre as atividades, ok? Muito obrigado.